Muito bem, a Web TV Piuí hoje traz uma matéria muito interessante sobre um trabalho valioso, um trabalho social de muita utilidade que a Escola Estadual Professor João Menezes vem desenvolvendo no presídio de Piuí. Já tem alguns anos, mas muita gente nem sabe disso. Trata-se de um projeto socioeducacional de extrema importância com os detentos. Ali, lá no presídio, numa sala de aula bem improvisada, mais de uma dezena de internos do presídio, de detentos, têm tido a oportunidade de concluir os seus estudos. Olha que coisa bacana, né? Que coisa espetacular, né? Para o crescimento das pessoas. E tem tido a oportunidade de voltar a estudar os detentos com um timaço de professores do João Menezes à sua disposição. Esse projeto é, antes de tudo, um caminho para a ressocialização dos internos através da educação. Uma grande proposta de crescimento pessoal para quem está lá. E a diretora do João Menezes, a Betânia Moreira, conta aí um pouquinho desse super projeto, esse projeto tão importante para a comunidade. Fala aí, Betânia. Esse projeto começou em 2010, a educação de jovens e adultos, e permanece com sucesso até hoje. Nós começamos com os anos iniciais, depois os finais, e esse ano a gente está implantando o primeiro ano do ensino médio. É um projeto que tem uma durabilidade de a cada 6 meses, né? O aluno passa para a próxima etapa e as experiências são exitosas e nós podemos concluir que o aluno, na procura da ressocialização, poucas vezes ele passa a ser reincidente. Então a gente acha isso, que com a educação, é através da educação, que nós podemos conseguir uma ressocialização melhor. Esse ano, para todo mundo ter ideia, a gente tem uma média agora no primeiro semestre de 50 alunos. Olha, gente, para vocês terem uma ideia, eu estou falando aqui perto desse quadro, né, que é uma reprodução do Charlie Chaplin, feita em aula de artes pelos alunos da unidade prisional. Esse, como outros trabalhos, vem sendo desenvolvidos lá. E a gente chama isso de prática exitosa na educação. Pois é, mas a história é a seguinte: está tudo muito bonito, muito bom, muito bacana. Os professores são mantidos pelo Estado, né, porque a escola é estadual. Porém, é bom lembrar que não existe uma verba específica para manter esse projeto. Não tem dinheiro, é tudo na base do sacrifício e da boa vontade de quem está envolvido, dos professores que estão envolvidos. E aí, os professores não podem enfiar a mão no bolso, né? Já ganha uma fortuna, e então não é possível que os professores ainda paguem para dar aula no presídio. Seria o fim da picada, o fim do mundo. E por isso, a Betânia, diretora de João Menezes, e a sua equipe de professores, esses professores que têm amor à profissão, amor ao próximo e amor à cidade, estão iniciando uma campanha de arrecadação de materiais de construção, pode ser donativo em dinheiro ou qualquer outro tipo de ajuda, para ampliar a sala de aula lá do presídio. Então, a diretora Betânia, conta aí de novo como é que você pode fazer para ajudar nessa campanha. Esse ano, nós precisamos de 2 salas de aula para ser usada nos 2 períodos, o diurno e o vespertino. Uma sala, ela é bem razoável, mas uma outra é em caráter precário. E como há mesmo a dificuldade de repasse de verbas, nós bolamos uma campanha para fazer com que as pessoas possam nos ajudar nesse sentido, porque a gente quer ampliar a sala, fazer um banheiro, porque os alunos, eles entram para a sala de aula, por exemplo, 8 horas da manhã e saem meio-dia. Depois eles entram a 1 e saem às 5. Então eles passam uma boa parte do tempo ali. E
partiu aqui da Escola João Menezes, né, que é a Escola Polo, lá é um segundo endereço, essa campanha. A gente as doações, se for de preferência em material, nós não gostaríamos de lidar com o dinheiro, vão ser deixadas diretamente no presídio ou a gente vai buscar. Eu vou deixar o meu telefone, porque qualquer dúvida vocês podem ligar para mim e eu passo o que a gente precisa. Meu telefone 98805-6555. Você está com a TV Pinhuí. Oferecimento: Estalo Supermercado. Sua família merece o melhor.